Eu cumpri sua parte. Deu mole e Eva pra nossa tropa tá. Não, parceiro, dessa vez eu tô pagando. Sua família é grande, a minha também é. Aqui é o crime, rapaz. Tá metendo louco, caralho. Mas por que, mano? Porra, tu não viu minha família aí não, caralho? Respeito, porra. Poxa, mas você não tá no bagulho, tu? Vem cá, tu não é usuário, meu irmão. Então tu sabe onde é a lojinha, tá ligado? Vai de pé. Vai. O que tá pegando aí? Pegando o quê, rapaz? Não pode, cara. Caralho! Parou! Segura a emoção aí, tia, qual foi? Abaixa o telefone aí, ó. Se eu ver alguma coisa na internet, eu vou dar ali madeirada, hein? Abaixa o telefone aí, tia. Qual que foi? Poucas ideias, entendeu? E o bagulho é o seguinte, vamos deixar todo mundo na missão, tá ligado? Olho aberto, tem que entender passo a passo como tá acontecendo essas batidas, mano. Fechou. Quando descobrir, irmão, checkmate. Vou esmagar essa filha da puta na minha mão. Poucas ideias. Tu mostrar de malandrops? Não ia fazer nada, não. Vem cá, Doni, tu pegou essa arma por quê? Pra me colocar no B.O., caralho, eu posso mostrar. Quem saca tem que atirar, Doni. Você vai atirar? Vocês estão louca, porra. Você chega batendo na menina, tem que chegar em nós primeiro, caralho. Chega em vocês o caralho. Chega em vocês uma porra. Você não manda merda nenhuma aqui, não. Depois que o Padá foi preso, essa merda aqui tá uma só. Padá tá preso, quem tá em nós, caralho. Quebrada tá imolhada de polícia, porra. Foi ali da favela. Quem fecha, fecha. E quem não fecha, vai na flecha. Bora. Vamos nessa porque eu tô perdendo meu tempo aqui. Você sabe com quem você tá falando? Por quê? Quem que é você? Mano, peraí, DJ. Tem algum bagulho que tá errado, mano. Tem algum bagulho que tá fora, mano. Não tá encaixando, tá ligado? Ele tá falando que esse não é o bicho da música dele. A batida dele é amadora. Os caras aqui são produtores, mano. Mas é só pra não ficar flat, tá ligado? Só mudar esse negocinho. Faz o que o moleque tá pedindo. É o negócio do caralho. Tá me tirando, parceiro. E aí, irmão, beleza? Beleza do caralho, mano. Os companheiros vêm aqui, roubam minha carta e você ainda quer dinheiro? Que companheiro? Que história é essa? Não tô sabendo de nada, não. É problema seu, meu parceiro. Porra é essa, cara? Não é ninguém da minha área, não. Você pode avisar seu patrão. A partir de hoje, você desenrola comigo, beleza? Eu quero o nome dos policiais que deu o bote e de quem de nós tá com ele. Essa é a tua missão. Pra cima dele. Chefe, eu não sou ninguém. Nem a polícia me conhece. Se eu for preso ou se eu for morto, não tem problema nenhum. Isso lá é verdade. Só preciso da peste do cavalo. E aquele gente. Eu não te mais, irmão. Pô, ele já tá ficando dando lição de moral agora. Isso não é coisa de Deus, não, pastor. Se liga. Não, culpa é